De saúde, eu peguei aqui o aparelho. Você tem o Connect SUS, Lamonê? Você tem aí, ô DS? Connect SUS, vocês têm, né? Hã? Tem não? Você tem que baixar, moço. Eu tenho uma pergunta. Eu tenho uma pergunta pra você de casa e pra equipe. Já tô conferindo aqui, ó. Como é que está o seu cartão de vacinas? Hã? É porque agora o cartão é digital também, vi. Sobre a vacinação contra a gripe, a Secretaria de Estado de Saúde prorrogou a campanha de imunização até o fim de julho para a população com mais de 6 meses de idade, conforme recomendação do Ministério da Saúde. A vacina é gratuita e está disponível nas unidades básicas de saúde de todo o estado. O secretário de Estado de Saúde, eu gosto muito do trabalho dele, o Fábio Baquerete, ele vai falar sobre esse assunto para a gente. Foi ele para falar, IDS. O estado de Minas prorrogou para dia 31 de julho a campanha de vacinação contra a influenza. Isso significa que ainda faltam muitas pessoas a tomar a vacina. O público mais vulnerável, cerca de 45% só, se imunizou este ano. Um destaque são as crianças, que não chegaram nem a 40%. Então temos aí mais prazo, cerca de 2 meses, para quem não tomou essa vacina, busque o posto de saúde e garanta a proteção. Estamos no período de frio e agora que esse vírus circula e pode gerar internações e até matar. Então, quem não tomou sua vacina, pais ou responsáveis que ainda não levaram suas crianças, aos idosos, especialmente, que são mais vulneráveis, vá até o posto de saúde e garanta sua proteção.